Copom, o Comando Rock está iniciando perseguição em um veículo desportivo. É amarelo e verde escuro, né? Não saiu na rede. Copom, o Comando Rock está iniciando perseguição em um veículo desportivo, hein? Amarelo e verde escuro. Aqui na zona de Vanwood, motivo, sentido... Heavy Shorts. Hoje que vai informando aí, velho. Tá passando o caixa eletrônico 14 aí. Aqui pelo... pelos montes aqui, sentido o Sandy Short, né? Chega pra eles. Eu não sei esse local aqui qual que é. Que pinote, hein, G-Gamer? Aí, mandando aqui teu. Eita! Pra mim tinha caído lá embaixo. QTH enviado em fugitivo? Continua em fuga aqui. No sentido, bata, parou aqui. Parou, hein? Oh, shit. Ah, filha da mãe. Negativo, tá continuando no sentido batalhão, hein, positivo? Liso, parou e continuou. Do batalhão, Copom. Cuidado, hein? Querendo derrubar, hein? Até atualizado, gente. Do batalhão. Tá chegando no banco próximo do BPM. Se alguém souber jogar os pregos na rua aí, na rodovia. Eu achei perigoso ele pegar ali, G-Gamer. Veículo verde e preto esportivo. Nossa, minimizou meu jogo por causa do Zé. Aí. Acabou de passar pela viatura de rádio patrulha. Chegando na frente do BPM. Tem o Agni na perseguição, hein? O cara puxou. Na mão, hein? TKS é o apoio. Bom, de vida aqui possui uma roubada recepcionada. Daqui fica até encaminhando até o outro ponto. O que que tem?
Bati pra você? Uhum, mas de boa. Caramba, pra mim não bati não. Let's go! Ligar assim, né? Só informando aí, o veículo da mesa tá com seda e munição de 38. Tá devendo essa. Aham. Tá deu? Fica rio, hein? Deu. Esperar alguém te pegar aqui. Ô, oh, águia! Levou.